magia da obra a todo vapor. Todos aqueles projetos, lá do início, estão acontecendo. A casa subiu, as instalações estão sendo executadas, as pedras começam a chegar. Até agora, tudo aquilo que vocês viram tomou forma, tomou a proporção, mas a todo momento falta alguma coisa. Ha! Mas agora é a hora. Vocês vão ver muitos materiais chegando, muitas peças confeccionadas ali, uma a uma. Acompanhe! Bom dia! Bom dia! O que você tá fazendo aqui? Vim fuçar! Veio fuçar? Tá boa, meu amor. Nossa. Ai, não aguentei, Jéssica. Vim aqui fuçar. Cadê o Guilherme? Guilherme não veio, Sarita não veio, André Soares não veio, vim só eu. Bem, peguei o carro e vim. Ai, tô tão curiosa. Você vai me mostrar, você vai deixar eu ver? Vou pensar no seu caso. Vou sim. Então vambora, eu tô doente pra ver as coisas. Já começou? Já começou. Tem umas partes em produção. Beleza. Vamos lá? E essa peça aqui já é nossa? Já é a peça da cozinha. Nossa, a bancada. Nossa, que linda. O que é esse corte? Esse corte é do cooktop. Aí vai ter uma outra bancada aqui que vai juntar aqui. Nossa, que grande. Gigante. Tem uma outra maior ainda, quer ver? Maior? Maior. Ai, a do gourmet? A gourmet. Não, você não vai me falar que é essa aqui? É de gigante, ela tá de cabeça pra baixo. Gente, Jéssica. Esse aqui que é o nosso gourmet. É de vocês. Gente, que lindo! Nossa, olha que legal isso! Ela tá de cabeça pra baixo. Ai, meu Deus! Jéssica, vou até baixar aqui pra ver. Que lindo que tá ficando. Ai, meu Deus! Ainda bem que eu vim aqui, Jéssica. Eu não tava dormindo. Que coisa linda! Gente, é tudo isso aqui? É tudo isso aí! Gente, que enorme! É gigantesco! É muito grande, menina! É, vem que vê! Ai, daqui dá pra ver melhor! Nossa, menina! Você sabe que na hora que a gente vê a placa, a gente não imagina assim como é que vai ficar pronto. E a gente vai cortar uma placa daqui a pouco, da sua cozinha. Tem uma placa inteira aqui? É. Ah, eu posso Vamos ver? Lá. Ai, que legal! Gente, esse aqui é o azul? É o seu azul. Ai, meu Deus, tô louca pra ver esse azul. O dia que você for fazer, você me chama? Chamo. Posso ver? Venha! Gente, olha que coisa linda. Amei.
Gente, olha a placa inteira. Jéssica, que coisa. Vocês pegam uma placa desse tamanho. Desse tamanho. E vira corta aquilo. Tudo picadinho. Sim. E a gente monta. Gente, que maravilhoso. Ai, eu vou te falar, essa placa da Bandmar. Eu, o dia que cheguei lá na Bandmar, não sabia escolher, bem. Não sabia escolher. E ali? Ali é uma sua também. Não acredito. A bancada do banheiro. É a bancada do banheiro. Ainda... Do casal ainda. A sua? Tem que eu vim. Gente, como ficou lindo. Olha isso. Bem que a Sarita falou. Você sabe que quando a Sarita falou de pegar e usar o lado... O lado do avesso, né? Uhum. Assim que fala? O lado das costas. Lado bruto. O lado bruto. Eu não imaginei que ia ficar tão lindo. E foge do convencional. Nossa, ficou lindo. É lindo, olha, né? Olha lá. Você é o... Kelvin. Kelvin. Kelvin, o que você tá fazendo aí? Tô tirando o excesso de cola que fica nos cantinhos, né? Que a máquina não alcança. Aí eu tenho que tirar com estilete. Ah, aqui dentro, Jéssica, vocês... Porque aqui eu tô vendo que é cheio de furinho. Isso. Aqui dentro a gente tem que fazer o estucamento pra não ter o vazamento, né? Tá certo, tá certo. Você sabe que esses furinhos foi assim, deixa furinho, não deixa furinho. A Sarita deixa furinho. O Guilherme fecha os furinhos. A Sarita deixa os furinhos. Mas ficou acabou lindo. Ficando no meio termo. Ah lá, ficou ótimo. Realmente a parte de dentro da pia. Parte gente, de dentro, ficou sim. Lindo, lindo, lindo. Lelinha, deixa eu te mostrar o lado convencional pra você ver a diferença. Ah, você tem uma peça aí? Tenho. Nossa, gente, fica muito diferente mesmo. Primeiro que a gente nota aqui, Jéssica, aqui é mais um bege. Aqui fica mais cinza, fica né? Fica mais cinza também. Ai, fica... Parece outra peça. Parece. Impressionantemente diferente. Gente, já tem outra pronta ali. Tem outra pronta, da outra suíte. Ai, eu não acredito, essa casa vai ficar pronta. Tô muito animada. Agora eu vou te pedir uma coisa. O dia que você for fazer o azul, o ônix, os dois, porque tem do lavabo sim. Também. Aí você me avisa? Aviso. Posso vir? Pode. Amei, amei, adorei. Apaixonada. Mas Bi, vamos gravar isso aqui, maravilhoso. Belinha, vamos, porque assim, aqui a gente tem duas tendências. Tem a questão do sofá curvo e do buclê. Vamos filmar? Esse. Vamos falar um pouquinho sobre ele? E aqui é o mostruário dos buclês, né? Então a gente pode mostrar os diferentes tipos de buclês, diferentes cores. Isso tá super em alta, é tendência, vai ficar por um bom tempo. Eu acho que é bacana a gente levar esse conteúdo pro pessoal de casa. Tô apaixonada. Ai, eu vou querer pra minha casa. Então, aí a gente... Vamos ver, né? Com a Sarita, né, que tá fazendo o projeto. A Sarita. Vamos lá, a gente combina. Já falei pra ela que eu tenho que vir aqui. Ah, claro, né, Lelinha? Não, imagina. E é uma coisa engraçada, porque eu venho toda semana gravar. E eu venho, gravo, mas Bi, eu vou olhando, parece que eu quero tudo. Não, aí na semana seguinte chegar outro nome, eu já falo assim, eu quero esse aqui. Você já vai preparando a Sarita que ela vai ficar doida com as suas escolhas. Mas no final dá certo. Mas no projeto, pode ser ficar satisfeita. Sabe que ela me falou que eu achei muito legal? Ela falou, Lelinha, você tem que aprovar o layout. Ah, entendi. E aí, ela, eu achei muito legal. Assim, ela não tem essa coisa, tem que ser esse. Sofá. Então ela pôs um sofá curvo. Ótimo. Que eu já amei esse. Ótimo. Ela faz o layout e deixa você livre pra escolher, né? É. Isso é muito bacana. Porque então... é você que vai morar lá, né, Lelinha? Não, e precisa. Então ela pôs um curvo, aí ela pôs um reto. Aí ela colocou duas poltronas, tem algumas coisas que a gente já tem. E no curvo eu pensei de pôr esse. Não, ele é maravilhoso. Maravilhoso. As medidas. A gente pode. Muda. Pedir? Não, muda. Desde 1,80 até 3 metros. Aí a gente. É. Vamos combinar dela vir aqui? É, a gente vai do combinar. Projeto, com as medidas e a gente faz a escolha dos móveis juntos. Ai, eu vou querer um bem felpudinho assim. Olha esse, que gostoso. Ai, gente. Ai, ele é muito ele lindo. Também é um... Isso daqui é um buclê, mas isso também é. Então vai mudar o tamanho da fibra, né? Esse daqui tá mais claro, aqui é um pouquinho mais escuro. Enfim, aí a gente vai escolhendo pra... até achar o modelo e o tecido ideal pra você.
Ai, amiga, depois de tantos anos juntos, agora é minha casa. Que delícia, né? Ah, gente, eu tô muito feliz. Porque, assim, a gente grava, mostra, mas agora, assim, é uma realização pessoal. Isso, e assim, eu tô muito feliz, né, fazer parte desse processo, né? Tanto tempo junto, né? Nossa! Meu amor! Você sabe que o que a gente puder fazer do nosso melhor, eu a gente vai fazer pra deixar essa casa maravilhosa. Do jeito que você é. A sua casa tem que ser tão maravilhosa quanto você, que é por dentro e por fora. Amor, obrigada, eu tô muito feliz de vocês fazerem parte desse meu sonho, porque é um sonho. Claro, né? Que é um sonho, claro que assim. É. E assim, escolher tudo do meu jeito. Não, a gente agora vai deixar seu jeitinho, com certeza. Esse aqui eu vou ter um, né? Não, com certeza, a gente dá um jeito. Então tá, bora lá então.